Esse é o novo rival do Minecraft. Hytale é um jogo desenvolvido pela Hypixel Studios, os mesmos criadores do servidor Hypixel do Minecraft Java. No jogo, teremos minigames parecidos com o do servidor Hypixel e uma gameplay sandbox com elementos de fantasia e RPG. O desenvolvimento do jogo começou em 2014, sendo programado em Java, financiado pela Riot Games e pela China. Calma, mas se o desenvolvimento do game começou em 2014, por que o jogo ainda não lançou? Simples, meu amigo. A linguagem Java é pesada pra caralho.